Quer mais? Ele comeu, ó. Não pode, né? Sim. Vai. Vou dar um segundo. Segura. Tô. Meleca tudo a boca, assim. A cara da mãe. Olha que gostoso, olha! Você ajudou a mãe a fazer? Ontem? Pegou a prática, né, moça senhora? Sua mãe lava a roupa da Jô. Tira, dai. Ah, que legal.